É, meu jovem, aqui pra começar, ó, a bandeja, viu? Não compensa trocar só a bucha não. Tem que trocar a bandeja inteira, porque explorou demais. Beleza? E do outro lado, o axial da caixa. Pra começar, né? Porque como tem muita folga, as duas folgas que eu achei maior foi essa daí. E os amortecedor também. O amortecedor não tá muito bom não. Principalmente do lado direito, lado esquerdo. Lado esquerdo também não tá muito bom não. Aí, ó. Olha só isso. Ó. Beleza? Olha a folga da roda.